E salve, salve pessoal, muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Mais uma vez e graças a Deus aqui com a nossa ferramenta, nossa Scania 111S 1980, vulgo Goku, que agora tá mais com cara de Hulk, mas que sinceramente para vocês, eu não sei como eu chamo mais essa ferramenta. Deixa a gente acabar essa reforma e depois a gente pensa nisso, mas o que importa é que tá acontecendo. Estamos aqui, domingão, que Deus abençoe seu domingo. Hoje não vai ter trabalho na Retroárea pra gente, amanhã, segunda-feira, vai ter. Então eu vou aproveitar hoje para dar mais uma olhada para essa ferramenta, terminar de montar. Algumas coisas aconteceram, nem tantas quanto eu queria, mas como eu falei, eu e a Nailê estamos na pega e a gente tem que, né, priorizar da viagem no Cabeça de Macaco e no Estelar para poder manter tanto a reforma e tudo que eu ainda tenho para pagar dessa reforma que foi feita. Agora, graças a Deus, eu já paguei, quitei com o pintor, quitei com o lanterneiro, quitei com o montador. Falta agora quitar com a casa de tinta, quitar com a casa de peça, muitos acessórios novos vão vir. Quero mudar muita coisa do interior, então um passinho de cada vez. Para quem não viu como está, vamos lá, ó. Traseira praticamente completa, quinta roda eu vou mexer só depois que acabar, que eu vou ter que levar lá no posto de mola Novo México. As caixas de bateria já consegui comprar a caixa da 113, então essas duas aí eu vou tirar, vou doar para alguém que esteja precisando, ou seu Antônio, ou alguém próximo. Esse tanque por enquanto vai continuar isso aí, é um tanque original que eu optei por fazer de maleiro, o tanque de inox está do lado de lá. Aqui ó, já estamos com as defletoras no lugar. Vou fazer agora, tá aqui ó, já tá sujo porque tomou poeira, mas já cortei de inox também ó, as duas peças que vão fazer o alongador, tanto da cabine quanto da defletora, fazendo as duas virar uma peça só. Estribos, para-barros da dianteira, para-barros da traseira, os paralamas dianteiros já estão no lugar, como vocês podem ver, porém não estão apertados, só estão ponteados. Estamos aqui na porta, pega a visão do fechamento dessa porta. Todo o sistema da porta aqui de tranca e borracha, tirando os vidros, né? Tá operando já, olha aí, ó. Borracha nova no lugar, tranca no lugar. Precisamos dar uma soldinha aqui porque tava com uma pequena folga, mas deu para aproveitar. Ó, sistema de vidro elétrico é o do Uno 97 positivo, já está no lugar. Só falta agora a gente fazer todo o sistema de instalação de borracha do vidro para parar essa trepidação. Mas ó, no que compete a porta, batente, tudo no lugar, a guia, olha aí ó, olha aqui, pega a visão, tá fechado. É isso aí ó, que vai ser o fechamento da nossa porta. É desse jeito aí ó. Não tem negócio de bater mais não. Encostou, apertou, acabou. É isso aí que vai fechar nossa porta agora, graças a Deus. Nosso banco voltou pra cá, ó. Deixar um abraço, um alô pra geral da Tec Brasil aí, ó. Daqui a pouco eu tô aí, hein. Vou querer um interior compatível com a beleza desse banco que foi feito lá. Já está ligado, já está no sistema aqui, ó. Ó. Pega a visão. Funcionando, operando. Bancão série 5 aí, top da Scania. Então, agora o que, que a gente vai tentar fazer hoje? Vamos lá. Tentar montar as pontas soltas. Amei essa porta, esse fechamento. Titinho é um artesão da lata aí, ó, como vocês podem ver. Falta a gente montar maçanetas, retrovisores. O capuz já está ali, já foi lixado. Vamos jogar no lugar para depois ganhar o espelhamento, polimento, defletora. Falta fazer os faróis, toda a parte elétrica ligar de novo. Vou ter que trazer nosso eletricista aqui. Vamos terminar de botar aí. Temos que passar o antirrústico aí, ó. Antirrústico, isso daqui para proteger por dentro as latas, tá? Então vamos ter que aplicar aqui em todo o seu interior. Tô esperando o menino vai vir aqui botar a caputaria do teto para poder botar os vidros, instalar o Max Clima. E aí acabou, já posso ir para qualquer lugar. O caminhão está funcionando, já fiz vento hoje. Então agora é questão de tempo, é terminar de montar essas coisinhas que leva tempo. O capô tem que ser colocado com muito carinho, tem que ser ajeitado, senão não fecha direitinho. Essa aranha aqui, ó, vocês podem ver que no lugar do buraco do furo aqui, ó, não é um furinho só. Ela tem espaço para você andar com os parafusos para frente ou para trás para fazer regulagem exata e encaixar aqui perfeitamente. Então vamos tentar fazer isso daí, montar o resto que está faltando, todo o sistema de rodoária, eu ranquei os tecalon por baixo, para a gente poder dar o polimento, espelhamento final
e aí começar a pensar o que a gente vai fazer na interna dessa ferramenta. Deixa eu começar a trabalhar e vocês vão acompanhando a cada mudança que a gente vai fazendo nessa ferramenta. Eu tô ansioso demais para andar com esse caminhão. Você tá doido? Pega a visão. Partiu o trabalho. Aí, pessoal, tamo aí com o Alex aí, ó, que é o filho do artesão, é o filho do Titi. O Titi desenvolve as peças, a lataria, e esse homem aqui é o responsável pela montagem, desmontagem e os detalhes, pessoal. Os detalhes é que fazem a diferença. Estamos aqui na montagem do retrovisor. Olha só como é que tem um diferencial. Ele pega ali a câmera de ar, faz um suporte de borracha, né? Para nenhum pedaço de ferro do retrovisor encostar em nenhum pedaço de lata do caminhão, ó. Tudo ele faz certinho, cada pecinha aqui, ó, pode ser chamado uma guarnição, né? É uma guarnição de borracha que ele tá fazendo aí, ó, para poder um calço, né? Para poder não danificar tanto a lata ali, e vai ter um aperto, né, nos parafusos, não enferrujar, já vai aí, ó, uma colinha, depois bota uma graxinha e tchau. Então cada detalhe aí faz a diferença na hora da montagem. É lógico, tem que fazer tudo com muito carinho para tentar arranhar o mínimo possível. Agora que a gente precisa subir no caminhão para montar essas peças, igual aqui, ó, já estou fazendo a furação. Olha aí que charme que ficou essa defletora, ó. Tá vendo? Aqui a defletora, aqui a cabine, aqui o alongador da defletora de inox, fazendo as duas virar uma só. E olha aí que contraste que dá. Olha de longe, que visão. Top demais. Imagina quando entrar a tampa da bateria da 113 ali, mandar fazer uma capa de inox também com o Patek da Kirtap, e devagarinho a gente vai, maçanetas já no lugar, e vamos partir para a montagem do retrovisor. E estamos aí novamente. Hoje faz exatamente uma semana que eu não pisava aqui, uma semana que eu não ligava essa ferramenta. Foi, bateu, pegou, estilo cabeça de macaco. Vou deixar fazer um vento. Estou precisando fazer umas coisas e não estou tendo tempo. Graças a Deus, que Deus abençoe essa ferramenta aqui, que tá quase desmanchando, mas tá na pega. Trouxe aqui também pro Titi olhar minha porta, que tá bem ruim de fechar. Vai ter a hora da reforma geral desse carro, não é agora, tá, pessoal? Mas olha lá, ó, agora quebrou o teto, arriou aqui, a porta não quer fechar mais 100%, só se bater bastante, ó. E não pode, ó, já tá ruim, tá ruim. Então tem que resolver isso aí, porque trabalhar assim é ruim demais. A ferramenta tá lá, ó, graças a Deus, funcionando perfeitamente. Como eu disse, foi, bateu, pegou. Tem que fazer as peças de inox que vai ser o suporte da defletora, tá? Os parafusos de inox que faltou para fixar o retrovisor, porém já está ali no lugar, ó. Aí que bacana, começando a aparecer as coisas no lugar. Então o retrovisor, maçaneta já funcionando. Olha o fechamento da porta, ó. Fechado, ó. Folga nenhuma para abrir, ó. Top, luxo. Agora é só montar a máquina de vidro de volta, tivemos que tirar. E agora acabou porrada em porta de jacaré aqui. O que eu preciso é fazer isso aqui lá. Mesmo que eu não pinte agora, mas eu vou precisar mexer nessa lata aí. Então, antes da reforma do cabeça de macaco, eu vou dar esse grau na porta, porque essa ferramenta ainda tem que ir pro posto de mola. Vou dar um grau na dianteira, botar a quinta roda nova. Vou para a Tec Brasil começar a imaginar o interior dessa ferramenta. E como graças a Deus está tendo bastante trabalho, eu e a Nailê estamos ficando sem tempo para conseguir olhar isso aqui. A Nailê agora, ó, são 3 horas da tarde, já descarregamos a primeira viagem, está almoçando lá no eletricista, enquanto vai ver umas falhas que deu no caminhão dela na pega. Mas olha aí, ó, do jeito que está aqui eu já posso ir para qualquer lugar. O caminhão já se movimenta. Vou ver se eu trago amanhã o eletricista, sabadão, para montar toda a parte elétrica que falta, lanterna de teto, os faróis, as setas, ligar todo o sistema traseiro aqui. Já vou botar o sistema de rodoar, botar os forros de porta aqui no lugar de alumínio. Então assim, do jeito que tá aqui eu já posso ir para qualquer lugar, mas eu quero pelo menos botar os vidros, botar, olha lá, ó, sistema de ar enchendo, nosso contagiro gerando, no acelerado. Ferramenta, graças a Deus aí, ó, firme e forte. Não tá transferindo, mas amanhã o eletricista bota para transferir. Ó, estacionário funcionando, é o da 113. Vamos mudar algumas coisas, mas nem eu sei o que e nem como. Vamos precisar de tempo. Então, para mexer nessa ferramenta internamente, com o tempo, sem dor de cabeça ao banco descendo, deixar um abraço pro pessoal do Tec Brasil. Precisar de banco, coxinha de cabine, essas cabines, né, cara chata, mas nova.
todo o sistema de suspensão a ar. Aqui é a mesma coisa, ó. Fechou, só tá batendo vidro porque tá sem as borrachas da pestana. Então eu preciso desse caminhão tranquilo, para não me dar dor de cabeça na pega, enquanto eu mexo nesse aqui sem correria, para depois não me arrepender do que eu tô fazendo. Então eu preciso mexer na porta, vou esperar o Titi. Se ele não fizer agora, vem amanhã, vem na segunda, quando der. Mas eu creio que aqui, até terminar tudo, eu levo de 1 a 2 meses. Talvez um pouco mais, talvez um pouco menos, depende de tudo que a gente ainda vai querer fazer. Tem peça para chegar do Rio Grande do Sul, tem peça para chegar de Florianópolis, tem peça para chegar do Paraná, tem peça para chegar de São Paulo. Então assim, não é da noite pro dia, sem contar que o principal é não perder viagem com esse negão. Deixa aquele like, quem não for inscrito se inscreva, fazendo esse vídeo na correria, porque muitas pessoas perguntando cadê o Goku, cadê o Hulk, cadê o Jacaré Verde? Tá aí, tô no corre, tô indo atrás de peça, indo atrás de o que eu ainda vou personalizar, o que eu vou mudar. Então tenho que agora correr atrás também da documentação, da troca de cor, vou trazer o despachante, fazer a vistoria. Vocês vão acompanhando tudo isso aí no canal, positivo? Agora partiu para retroárea, porque se o Titi não chegar, eu não posso perder a viagem para mostrar a porta para ele. Fica para próxima. Valeu!